te acordar. Levanta, Bartomeu, vamos lá, que vamos lá que nada, deixa eu dormir. Vaza, moleque, sai daqui, sai daqui. O crack é uma droga barata, e por isso se tornou uma droga popular. Mas ela também é mortal. Crianças, jovens, adolescentes, velhos, todo tipo de gente. Aqui é a Cracolândia da Avenida Brasil. Prepara o boné, vem que vem no talento. Vê se não dá mole e aproveita o momento. Pronto, levantei, qual que foi? Tô de pé. Vou sentar aqui na calçada só pra ver qual que é. Sei que tu tá na pindaíba, sem bagaceira. Mas no meio do deserto da Judéia é doideira. É cada... Você já fumou quantas pedras hoje? Hã? Então por que tu não sai daqui? Você tá contando pra tu sair daqui? É que eu tô muito preocupado com vocês, cara. Você não quer sair daqui, não? Deu um carro lá, vou dormir em casa. É? Mas tu usou pedra hoje? Pô, não tem precisão de recuperação, não, cara. Eu te levo, cara, hoje. Te levo agora. Mas é um lugar maneiro. Te levo agora se tu quiser. Tu sabe que sozinho tu não vai conseguir sair disso, né? Vou fazer uma oração pra você, pode? Qual é o teu nome? Mas lá tu vai ter, ó, roupinha, vai ter comida. Não, não sei, mas é um lugar legal, pô. Tu tá na rua? Não. Tá parando onde? Ah, é? Aí tu vem pra cá só pra fumar e depois vai embora. Mas se tu ficar também na pista, tu não vai conseguir parar. Tu sabe disso. Essa é a realidade do crack no Rio de Janeiro. A gente pode mudar essa realidade. Você pode ajudar. Eu vou te explicar como. A Avenida Brasil, uma das rodovias mais movimentadas do país. Aqui também tem um usuário de crack. Uma comunidade com aproximadamente 50 pessoas. Espalhados pela Avenida Brasil, na Nova Holanda, na Maré, na Vila do João, nós contabilizamos pelo menos 300 usuários de crack. O que a gente pode fazer? Quando os agentes da assistência social chegam, descorre. A igreja, por outro lado, vem pra cá trazer quentinha, trazer guaravita. Acaba virando lanchonete de cracudo. A gente precisa fazer alguma coisa. Precisamos de um projeto estratégico, eficaz, pra tirar essas vidas da rua. E você pode ajudar. Vocês estão aqui há quanto tempo? Hoje. E você, Natanael? Ele quer sair. Tu já fumou pedra já hoje? Dois dias fumando direto? Cedo, hoje tu fumou? Cedo. Natanael, tu quer sair daqui? Quer que eu te leve pra casa de recuperação hoje, agora? Eu te levo agora. E se tu quiser também, Juliana, eu te levo. A gente vai te estudar. E por que tu tá aqui, Juliana? Cara, tu tem que voltar pra casa. Mas ela vai com vocês. Tu vai? É, vai embora com a gente, então. Ô, oh, Jesus. Posso ficar com esse isqueiro pra mim? Posso. Tô pegando teu isqueiro, tá bom? Agora é meu agora. Tá repreendido em nome de Jesus esse isqueiro. Cadê o teu isqueiro, Natanael? Eu te peço isso em nome de Jesus. Amém e amém. Amém. Juliana, tu vai embora mesmo com a gente, então, né? Ela vai. Ela tá agradecendo a Deus porque vocês estão aqui. Coincidência não, é Deus mesmo. É Deus mostrando que ainda vai voltar. A gente quer tirar todos os isqueiros de todos os usuários do Rio de Janeiro. E a gente precisa da sua ajuda. E eles estão que nem zumbis. Os carros passam, eles avançam. Como se fosse um filme de zumbis. Apocalipse zumbi. Resident Evil, ao vivo e a cores. É um filme de terror se tornando realidade no dia a dia. Uma realidade duríssima, duríssima. Aí depois, quando o corpo pifa, eles ficam assim, ó. Tá vendo? Fumou crack a noite inteira e agora pode mexer aqui na corda. Não acorda. Tá aqui. Morto, corpo pifou. Fumou, 2 dias direto. E agora? Acorda, pode puxar ele, chamar. Praticamente morto. Uma corda, tá pifado, o corpo pifou. Deve ter ficado 48 horas no ar fumando. A situação é essa.
as ironia, as covardia que corruía o meu dia a dia. Prometi pra ele, nó cego, quando o mestre passar, vou me levantar e vou gritar seu nome até ele me curar. E vou voltar pra te buscar, e se ele me fizer ver, eu vou falar pra ele: tem um parceiro que também precisa de você. Eu acho que ele vem, vai pra Jerusalém. Quando ele passar, eu vou gritar: Jesus, filho do rei Davi, olha pra mim, toca em mim, tem compaixão de mim, tem compaixão de mim. Em Jericó, Bartimeu desafiou a gentalha, como Josué no passado rompeu as muralhas, porque ele creu no Messias que nunca falha, que nunca perdeu, que nunca perde uma batalha. O bicho era cego, mas ouvia bem. Falar então nem se fala, oi, o mestre vem. Bartimeu clamou, gritou, implorou, suplicou. De tanto que ele insistiu, Jesus parou. Jericó, pra quem não sabe, é batalha pesada, mas Bartimeu era guerreiro que encarava qualquer parada. Não deixava ele chegar à multidão, mas ele sabia que a luz do mundo podia iluminar sua escuridão. Se Jesus passou na Craco de Jericó, pode encontrar com você onde você só sabe onde você tá, onde se sente só. Usuários de crack são pessoas comuns, como eu e você. Depois de ter contato com a pedra, acabam virando dependentes. Esse estágio, eles se transformam em um problema de saúde pública. Depois avançam para um estágio pior, se transformam em zumbis, lixos humanos. Se você já assistiu Resident Evil, você vai saber do que eu estou falando. Mas cada caso é um caso. Existem problemas sociais, problemas psicológicos, problemas espirituais. E é por isso que nós estamos começando essa campanha. Rio Sem Crack. O governo tem empreendido várias ações, a polícia, a sociedade, mas tem sido inócuo. Por isso precisamos juntar as forças. Igrejas, instituições em geral, Estado, para tentarmos resolver esse problema. Quando você comprar essa camisa, você não está só comprando a camisa, você está comprando uma briga. E nessa briga, quem perde somos todos nós. Eu, você, toda a sociedade, todo o Rio de Janeiro. Rio Sem Crack. Cada caso é um caso. Compre essa camisa. Compre essa briga. Senhor,